Ora boas pessoal e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo com o Romagné. Desta vez trago aqui um vídeo de Pokémon Light Platinum. Portanto, é assim. Vamos começar. Eu vou começar a fazer aqui a série de Pokémon Light Platinum até ao final. Tentar pelo menos. E este é o primeiro episódio. Portanto, vamos lá. Isto é um hack ou um ROM, uma coisa assim qualquer. Eu não percebo muito bem estas coisas. Isto é um GBA, Game Boy Advance. E estou a jogar no emulador Visual Boy Advance. Muito bem, vamos lá. New Game. Muito bem. Eu não sei se é preciso ler, mas pronto. Ai, sorry to keep you waiting. Welcome to the world of Pokémon. Vou falar em tom miúda. My name is Jasmine, but people often call me Professor. This is a type of a Pokémon. Uma Snivy. Tão linda. Ela estava a ter uma. We humans and Pokémon live in harmony, some as partners in battles and others as friends. Not everyone thinks and acts this way, but studies have shown that Pokémon and humans can share a powerful bond. Ok, vou parar de ler, eu não consigo ler inglês. Muito bem, certo, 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 certo. Quem quiser pausa o vídeo, depois lê. Eu quero tentar fazer... Ok, já pensava que tinha escolhido a rapariga. Não interessa. Nosso nome vai ser o meu nome, que é... Romagné. Muito bem. Como eu estava a dizer, eu vou tentar fazer esta série como se... Quer dizer, dá para fazer speed up, como vocês estão a ver. Mas eu quero tentar fazer sem speed up. Esta série. E eu acho que isto vai ser uma boa série para o meu canal. Porque muita gente gosta de Pokémon. Eu adoro Pokémon, eu amo Pokémon. E o que é que se passa aqui? Onde é que estamos? Where is this place? Sounds like a dream. Or some kind of messed up world. Eu não sei se estava a falar muito baixo agora, estava a fazer com que se soasse como coisa. Oh meu Deus! Já começa? Arceus, Dialga, Palkia e Giratina. E está aqui um dos meus pokémons preferidos. O meu pokémon preferido, aliás. Acabou de gritar agora! Giratina! Oh yeah! Sim. Certo. Ok, vou fazer speed up um pouco esta parte. Vamos lá ver o que é que acontece. Ah, ok. Então, Giratina, o Palkia e o Dialga estavam a atacar Arceus. This is very strange. I've got to be having a nightmare. Ok. Muito bem, estamos aqui na nossa casa. Deixa eu ver se tem aqui alguma potion ou assim. Nem sequer dá para mexer no PC. Muito bem, acho que o PC breakou ou uma coisa assim qualquer. This is a Nintendo GameCube. A Game Boy Advance is connected to the service as a controller. Serve. Oh meu Deus, eu não sei ler inglês. Vocês estão a ver o que eu estou a dizer. Muito bem. Está a dizer. Está. Feliz por eu ter acordado. Se eu não tivesse acordado, morrido. Erros de português todo o tempo. Ah. O relógio, certo. Que horas são? São 4 da tarde. Até já, vamos avançar um pouco. Certo. 1, 2, 3, 4, está aqui. E são em 57, portanto é para aí. Aqui, vai. Muito bem. Bora lá, começar. Ainda não demos o nosso primeiro passo em... Owen?
Como isto é Pokémon Platino... Ah não, isto é uma nova região! Certo. Oi? Quem é este? Certo. Central City. Ah, este é o Kaori. Não conheço. Zeri League. Então... Nós estamos na Liga Zeri. Acho que é uma coisa assim qualquer. Oi, para onde é que nós estamos a ir? Era suposto nós estarmos em cima do Salamence? Eu acho que era. E porquê é que o Salamence se transformou num pássaro? Ok. Let's go. Sim, bora lá. Não dá para ir um bocado mais depressa. Ora, vai. É desculpa por estes speed-ups assim. É só mesmo para não demorar muito tempo. Certo. Oh, Ash Ketchum! Ya. Ya, certo. Certo, certo. Alpha. Então pera, eu estou a ler Alpha. Ok, eu devia estar a traduzir isto para vocês, mas... Nem a traduzir eu sou bom. Nem a ler. É importante que a escritura seja destruída. Ok. Empoleon. Hydro Pump. E vai destruir aquilo. Muito bem. Calor Pump rápido. E Rain Dance. Que é para... Será que é para encher aquilo? Será que? Já é. Certo. Ok. Quem é este? Putiana. Oi? É agora que nós vamos escolher o nosso Pokémon. Charmander, Squirtle, Bulbasaur. E o que nós vamos escolher vai ser o... Charmander. Dá-lhe um scratch na cara, vai! Critical Hit! Ih, não foi. Não, só tiro dois hits, está a ganho. Está a ganho. Agora só faltava ele conseguir um Critical Hit super efetivo em mim. E mesmo assim, não sei se ganhava. Provavelmente. Yay! Hã? Kidnap? LOL. Ok, goodbye! Está-me a agradecer! Oh yeah! Recebi Charmander, provavelmente. Yay! Recebi Charmander! Quero dar um nickname, sim, quero dar-lhe um nickname. Chamar-lhe... Char? Chama, talvez. Char... Chama cinza! Charash! Charash! Não fica assim muito mal. Ok. E é um macho! Muito bem. Ela está em Yellow Town e eu também estou cá. Muito bem. Bora lá. Este é o laboratório dela. Certo. Muito bem, temos de ir para este da Central City. Bora lá. E a Central City acho que fica aqui por cima, não é, pessoal? Acho que é. Ah, já começam as batalhas. Espera, eu lembro-me de terem dito que havia aqui um Pokémon qualquer que nós tínhamos de apanhar e já estava no laboratório.
É, são aquelas dicas de amigos. Muito bem, aqui não está. Será que é aqui? Não. Onde é que será? Isto tem aqui umas escadas. Deixa eu ver. Ahá! Ahá! Um Elkid! E sim, eu quero levar o Elkid comigo. Yay! Temos um Elkid! Que é nível... Ups, não era bag. Estou habituado a ter a Pokédex em primeiro. Nível 5 também! Ei, não temos vida! Esse é o nosso menos conceito da vida. Os Pokémons. Sim, bora, bora, bora. Ah, não. Muito bem. Nossa primeira batalha em Zeri. E acho que é um Bugcatcher. Começa bem. 4 Pokémons e nível 4 já. Ela, Critical Hit. Muito bem, Charash. Muito bem. Outro Critical. Evolui. Evolui. Bronze, sobe nível. Muito bem, muito bem. Ei, Venipede, eu acho que esta porra faz Poison. Eu não vou usar o Elkid na minha jornada. Só mesmo aqui. Para não fazer fight nos meus Pokémons. Outra Defense Curl. Bora lá. Ah, não. Vai doer. Não, não doeu muito. Ah, viram o que eu disse? Poison Point. Ui! Acaba logo com isso. Pronto. E tal já. E quase subia para o nível 7. Outro Caterpie, vamos mudar. Olha lá. Vou avançar um pouco estas batalhas assim. Pronto. Vamos atirar speed. Deixa-me taco. Yes! Será que? Yes! Vamos lá, Ember! Agora não. Aqui. Ah, já o Caterpie meteu-me. Xiii! Dois níveis seguidos. Muito bem, bora lá. Susto, mas é um Pokémon que está poison. O que é que será isto? É, encontrei uma potion! A sério? Olha um Bidoof! Ok, este show para 30 FPS. Elkid fez Fainted. Muito bem, estamos de volta aos 60 FPS. Muito bem, bora lá. Uma putiena. E este é outra vez. Muito bem, já sou nível 10. Muito bem. Olha um Blitzel. Um Sparrow.
e este talento. TM46, isto faz o quê? Tive! Ok. Não gosto dessa TM. Muito bem, vou usar Ember na tua cara. Outro Ember na tua cara. Sim, mais um nível. Outro Ember na tua cara. Smokescreen. Muito bem. Outro Ember na tua cara. E por fim, mais um Ember na tua cara. Acho que acabou, não acabou? Yay! Muito bem. Aqui, outra potion. Chegámos a Central City! Começou a dar vida aos nossos pokémons. Hello, Miss Joy! Sim, eu gostava. Obrigado. Muito bem, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo até agora. Eu vou continuar a série. E... é só isso. Estamos aqui na Central City e vamos ver o que é que temos para fazer no próximo episódio. Obrigado por assistirem. Subscrevam ao canal e fui!